pessoal, é o seguinte, eu sou o Reinaldo José, da RJS Cimenteira, e vou mostrar a vocês o que acontece quando a gente faz o enxerto certo e quando não faz o enxerto errado, quando faz o enxerto errado. Veja só, passou uma senhora aqui na loja e começou comigo e disse que o enxerto dela nunca pegou. Disse ela que pega, tá fazendo, a senhora está fazendo errado, pega, não pega, pega, não pega. Então ela saiu dizendo que o enxerto não pega. Enxerto pega. Quando a gente faz certo, ele pega. Vou mostrar a você o que eu fiz certo, o que pegou e o que não pegou. Você viu que eu fiz isso aqui, né? Isso aqui, tá vendo? Certinho. Lá, limpei a ferramenta. O importante é você ter o cavalo aqui com bastante saúde, bastante conserva, verde, super verde. E o galinho que você pega lá no pé de manga, lá no pé que a fruta ficou, deve ser um galho bem já botando aquela florzinha, saindo flor nova, assim, ó. Aqui foi um enxerto que eu fiz, ó. A gente pegou, ó. Fiz dois, fiz um aqui. Tirei a sacolinha quando ele começou a aparecer a gema, ele levou um choque térmico, morreu. Esse aqui aguentou, ó. Tá vendo como é que tá? Pegou. Fiz esse aqui no pé de abacate, ó. Pegou, ó. A claridade, mas pegou. Tá vendo? Pegou. Fiz esse aqui, ó, pé de manga. Ó. Esse aqui no pé de manga também pegou, ó. Tirar a sacolinha, depois eu boto nele. Tá vendo? Olha lá. Pegou, ok? Pegou. A senhora disse que não pegava. Pega, é só a gente fazer o certo. Quando a gente erra, ele também erra. Às vezes você traz um galinho lá que não tá bem, verdinho, tá lá tá no estado de dormência, ele não pega. Então agora eu vou mostrar a vocês o que eu fiz aqui que não pegou, ó, acontece. Mas pega, pessoal, ó. Esse aqui não pegou, foi o pé de manga que eu fiz, ó. Esse outro também não pegou, ó. Tá ele aqui pra você ver, ó. Tá vendo? Não pegou. Acontece não pegar. Não é todo enxerto que pega. Mas só que a senhora falou que já vem fazendo um montão de tempo lá, o enxerto da fruta que ela faz e nenhum pega. Nunca pegou. Tá aperreada. Disse a senhora, tenha calma. Ensinei ela direitinho como é que se faz, limpa a ferramenta, traz um galho lá com bastante cerveja, ou então ela quebra a dormência do galho lá no pé de manga, depois de 20 dias, quando ele começar a sair as brotinhas lá, começar a nascer folhinha nova, então isso aí já saiu do estado de dormência, ela traz esse galho e faz aqui, ó, ele pega, ok? Então, para a senhora que quero agradecer também a ela, que ela curte, vem curtindo o canal, hoje ela vai ver que realmente pega, tá vendo? Ela tá super aperreada, mas vai pegar. Faça direitinho, com calma, com paciência, limpa a ferramenta, traga um galho com bastante cera que pega, ok? Então, muito obrigado pela sua participação. Lá no canal, né? Dei o tchan lá no sininho, para que toda vez que eu postar um vídeo, você receba a notificação. Muito obrigado, meu amigo, e até a próxima.